Olá, tudo bem? Quer ideias para transformar o paisagismo do seu jardim? Veja agora lindas decorações e paisagismo para você replicar aí no seu quintal. E não importa o tamanho do espaço que você tenha disponível, seja pequeno ou grande, dá sim de fazer muitas ideias que com certeza trarão um ar inspirador para a sua casa. Aproveite objetos que seriam descartados com reaproveitamento de materiais, pedras, cascalhos e muitas, muitas flores. Elas fazem toda a diferença quando o assunto é dar um belo colorido no jardim. Aproveite então essa seleção de ideias feitas, e especialmente para você colocar em prática e, claro, replicar. E antes que você se esqueça, já compartilhe este vídeo, porque seu amigo gosta de decoração e está sempre em busca de novas ideias para dar uma repaginada no quintal. E aí, é só apertar esse botãozinho logo aqui embaixo de compartilhar. E aí, espero que, como assim como eu, você também tenha se apaixonado por essa seleção de ideias. Se gostou do vídeo, já deixa seu like, viu? Espero por você no próximo vídeo para compartilhar mais ideias. Então, fiquem todos com Deus e tchau!